Então, ela estava na luz? Quem? Você sabe. Não, ela não estava. Você nem ia ligar se ela estivesse. Veja como fala! Até o fim da jornada, alguém tem que manter o foco! Não confunda meu silêncio com indiferença. Tenha o seu luto. Me deixe com o meu. Desculpa. Eu não sabia. Não. Como saberia? Você não me conhece bem. Eu sei que não é fácil. Na luz, só se passou um instante pra mim. Se isso conforta você. É, bom saber isso. Sério. Então, vamos voltar a Midgard, enfrentar o Sopro Negro? Ou acha que tem mais alguma coisa nesse reino?